Mais um ano, nós aqui de novo. Abraço, Marcão. Lucas Inutilismo. E o pessoal reclamou comigo nesse vídeo porque eu pulei a música da Billie Eilish. Imperdoável, perdeu aquela chuva. Eu vim só pra ver o que o Márcio ia falar sobre essa música. É muito grande. E eu ainda comento. E aí o pessoal reclama que eu falo no meio. Eu não entendo. Eu não acho certo pegar o vídeo todo dele e colocar no meu canal inteiro e, de repente, as pessoas não assistirem no canal dele. Eu não acho isso correto. Mas, pelo visto, eu tô errado, né? Porque o pessoal fala que vê lá no canal dele e depois quer ver no meu. Vocês querem a música da Billie Eilish? Então toma! Driving home under the influence. You scared me to death, but I'm wasting my breath. Cause you only listen to your fucking friends. I don't relate to you. I don't relate to you, no. Cause I never treat me this shitty. You made me hate this city. And I don't talk shit. Eu tenho que trocar essa roupa, cara. Tá mó frio aqui. Ih.